E aí pessoal, bem? Saiu minha esposa aqui na casa do meu enteado aqui, ó. Tô vendo mais uma herdeira da família. Qual o nome dela, amor? E, amor? E, amor, qual o nome da menininha? Qual o nome da nossa netinha mesmo, tá vendo? Maria Ilse. Maria Ilse. Qual o nome da sua irmãzinha? Esse aqui é o Enzo, é o irmãozinho mais velho da Maria Isis. Não, isso é uma não. Dá tchau pro povo do YouTube aqui, dá tchau. Fala assim, oi pessoal, dá tchau. Eu sou um menino muito lindo. Eu sou um menino muito lindo. Não, fala o que você quer, dá, representa você. Fala aí. Tô com vergonha. Ai, essa foi. Ai, tô cansado, hoje trabalhei bastante hoje.